pouco tempo tivemos as crises lá no Haiti, onde o Brasil mandou as suas tropas pra poder ajudar a matar uma população. O Brasil mandou suas tropas para ajudar a matar o resto da população que sobrou do desastre ambiental. Então, essa música fala da manipulação que o governo dos Estados Unidos tem em cima de países da América do Sul. Uma música feita para a América do Sul, feita pelo Jello Biafra, um dos maiores ícones do punk mundial, do Dead Kennedys. Então vamos tocar aqui a Holiday in Cambodia. Feriado no Cambodia. Passou.